Olá amigos, meu nome é Oscar, falamos de Oscar Tavares Collectibles. E hoje eu tô aqui mostrar pra vocês mais uma figura que acaba de chegar aqui no Oscar Tavares Collectibles. Essa aqui é a figura Sci-Fi Revoltech Predator Classic de 1987, a série 022. Essa figura que é baseada no ato do personagem Predador do filme de 1987, que foi protagonizado pelo ator Arnold Schwarzenegger. Essa série, essa figura, né, que existe em diversos modelos, feitas por diversas marcas, agora a Revoltech conseguiu aí a licença para fazer a figura Predator Classic. Aí que muitos fãs da franquia Predator com certeza vão querer adquirir Super Action Figure, que acaba de chegar aqui nas cartas e moves. E essa é uma figura que foi encomendada pelo cliente Paulo. Ela foi comprada na pré-venda em nossa loja no Mercado Livre, e ela acaba de chegar aqui para nós. A gente vai aguardar, agradecer ao Paulo pela compra, obviamente, e aguardar o retorno para finalizar os trâmites finais da segunda parte da pré-venda. Vou fazer uma breve revisão aqui para vocês dessa figura da Revoltech. As figuras da Revoltech, elas são na escala... é uma escala pequena, na escala, se não me engano, 3 quartos, um pouquinho maior, não sei dizer mais ou menos. Mas todas as figuras têm aproximadamente 160mm ou 16cm aí nas metragens das escalas da Revoltech. Bom, a figura Revoltech, ela tem basicamente quase todos os acessórios que vem na figura da Hot Toys, que o Predator Classic foi lançado em 2008. Não tantos acessórios assim, mas ela tem uma curiosidade, que ela tem 36 pontos de articulação, ao contrário da figura da Hot Toys, que tem 30, se não me engano. A figura da Hot Toys Predator, ela tem apenas 30 pontos de articulação na escala de 1x6. As figuras da Revoltech, elas têm um pouco de curiosidade. A curiosidade da Revoltech é isso, que eles conseguem fazer uma figura bem articulada para você deixar a figura exposta praticamente da forma que desejar. Bom, aqui vocês já acompanharam essa parte da dianteira, e aqui o verso da caixa. Essa aqui é uma revisão unboxing da figura Revoltech Predator. Lembrando que aquele que se interessar pode estar entrando em contato através do campo de perguntas e opiniões do vídeo no YouTube. Mais uma vez agradecemos ao Paulo pela compra na pré-venda da figura Sci-Fi Revoltech Predator versão série 022. Pra quem já nos conhece, sabe que possuímos loja própria em Hong Kong e fornecedores com loja própria em Japão, Singapura e Portugal para figuras colecionáveis, para filmes colecionáveis, Reino Unido, França, especialmente Los Angeles e Nova York. No próximo vídeo eu vou estar postando a revisão da figura Predator 2, essa figura que já está aqui há um tempo, estou aproveitando a oportunidade apenas para mostrá-la. Em breve eu faço uma revisão completa para vocês que acompanham o nosso canal no YouTube. Oscar Tavares Collectibles agradece a visita. Mais uma vez agradecemos ao Paulo pela compra. Muito obrigado e até a próxima.